Omar. O príncipe de Omar. Ok? Príncipe de Ormã, vamos ver se a gente consegue falar com ele. Tava falando que caiu energia. Papa Yankee One Toronto Vitória. Ok, que é a CL. My name is Oswald, ok? Mohamed Al Jadar, ok? My name is Oswald, my city Rio de Janeiro. E o signal em Brasil é 59 Plus, que é a CL? Ok, my name is Oswald. Oswald, Oscar, Sierra, Whiskey, Alpha, Lima, Delta, Oscar. Que é a CL, Mohamed? Ok, thank you, 73, obrigado. É o príncipe de Oman chamando a América, Sul América, ok? Aqui, um abraço pra gente, vocês, PY1 Tango Vitor.